telespectador. Aceito o nosso cordial boa noite na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos aqui para a realização de mais um programa Aspecto Cristão TV. Desta feita, o programa de número 62, edição 62. Obrigado a você que nos tem acompanhado e você que está chegando agora. Queremos dizer e declarar que você é uma bênção de Deus para a nossa vida. Aspecto Cristão TV de hoje estará trazendo muita música para o seu coração. O quadro Palavra de Mulher com a Sara Virgínia. E quero hoje também deixar claro que vai estar conosco aqui o pastor Jeremias Couto. Pastor Jeremias Couto é um amigo do Aspecto Cristão TV, um dos nossos preletores aqui, e hoje estará falando sobre o tema Chamados à Comunhão. Não se esqueça que a mensagem de hoje estará com o pastor Jeremias Couto sobre o tema Chamados à Comunhão. Vamos orar agora, vamos falar com Deus para iniciarmos debaixo da bênção do Senhor o programa de hoje. Obrigado, Senhor, pela Tua presença, obrigado pela oportunidade que nos concede de realizarmos este programa. Louvado seja o Teu nome, Senhor, em todas as coisas. Glorifica Jesus Cristo em mais essa edição. Abençoa o nosso telespectador. Gente que está querendo ouvir a Tua voz, querendo sentir a Tua presença, Senhor. Oh, meu Pai, uma bênção de salvação, de libertação, de cura. Que as pessoas, que os telespectadores sejam, Senhor, nesse momento, tocados pelo Teu poder. Assim nós te pedimos, oramos e já te agradecemos, no nome e para a glória de Jesus. Amém. Vamos louvar o Senhor. Eu volto daqui a pouquinho trazendo a Sara Virgínia e depois ainda o pastor Jeremias Couto trazendo a palavra de Deus. Tenha uma boa programação e eu volto já já. É, lá no céu vai ser assim. Tantos como a areia da praia, que coisa linda. Quando o Jordão passarmos unidos e entrarmos no céu, veremos lá como a areia da praia os remidos. Oh, que gloriosa vista será! Toda a igreja vai! Tantos como a areia da praia.
Aspecto Cristão TV, edição de número 62, trazendo para você agora o quadro Palavra de Mulher com a Sara Virgínia. Até mais! Olá, muito boa noite na paz do Senhor, caro amigo telespectador. É sempre bom podermos estar juntos para compartilharmos a palavra do nosso Deus. Saiba que o Senhor tem vitória ainda hoje para você. Não importa a condição que você esteja, a situação que você estiver passando, saiba que o Senhor tem vitória para mim e para você. Aqui no livro de Marcos, no capítulo 4 e a partir do versículo 35, diz assim: Jesus apazigua a tempestade. Aqui é uma descrição de que quando Jesus estava ali no mar, né, com seus discípulos, se levantou uma grande tempestade. E aquela tempestade muito assustou aqueles discípulos. Mas Jesus estava ali naquele barco. Eu quero dizer para você nesta noite que o Senhor está com você. Então não tenha medo, não se assuste. Porque o Senhor é aquele que garante que nós vamos chegar do outro lado com confiança, com firmeza, com os nossos pés enxutos, porque Ele é aquele que nos garante a vitória. Eu não sei o que você tem passado na sua vida, eu não sei o que você está enfrentando, o que você enfrentou esta semana, ou o que você enfrenta ainda hoje, mas eu quero dizer para você que quando o Senhor está no barco, algo diferente acontece, algo novo acontece. E Jesus estava ali, a Bíblia diz que Jesus estava ali e levantou-se grande temporal de vento e subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. Sabe quando as lutas estão tão grandes, quando a aflição vem de maneira tão tremenda nas nossas vidas, nós parecemos que vamos morrer e vamos perecer, mas só parece, porque nós estamos firmados no Senhor, estamos olhando para o Senhor, e se Jesus estiver conosco, estiver no nosso barco, estiver na nossa vida, no nosso lar, com certeza nós não vamos afundar, porque Ele nos ajuda a chegarmos do outro lado. Esse é o Deus que se importa comigo e com você, e a palavra de Deus diz: Ele estava na popa dormindo sobre uma almofada e despertaram-no dizendo: Mestre, não te importa que pereçamos? Olha só quantas vezes nós somos ingratos com o Senhor. Imagine se o Senhor não se importa conosco. O Senhor se importa comigo e com você de maneira tal que Ele se importa com cada partícula do meu ser, do seu ser, com cada questão que nós às vezes levantamos e que achamos que não é nada, mas o Senhor se importa. Ele se importa contigo e Ele quer trazer sobre você vitória. Ele quer te dar paz. Por isso, volte-se para Ele. E os discípulos diziam: Mestre, não te importa que pereçamos? E Ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te e aquieta-te. Volte-se para o Senhor, peça ajuda do Senhor, porque Ele se importa. Talvez o inimigo da nossa alma, o inimigo da sua alma, tenha colocado nos seus ouvidos, na sua mente, que o Senhor não se importa, que você vai perecer, que essa luta está tão grande que você não vai chegar do outro lado, que você não vai avançar. Olha, é mentira do adversário de Deus, porque você vai vencer. Certifique-se, sabe, de estar enraizado, de estar com as suas forças firmadas no Senhor, porque quando vier a tempestade, você não será arrancada, não será levada de qualquer maneira, porque o Senhor é aquele que te fortalece, é aquele que te sustenta e é aquele que tem algo novo para a sua vida. Acredite nisso. E o Senhor repreendeu aquele vento, dizendo assim: Cala-te e aquieta-te. O Senhor diz para você nesta noite: esteja calado, aquieta-te. Não adianta lutar contra, não adianta fazer coisas que muitas vezes vão trazer mais dificuldades, mais problemas. Mas confie no Senhor, volte-se para aquele que tudo pode resolver, que tudo pode fazer e hoje quer trazer a vitória para a tua vida. Jesus não mudou, Ele continua sendo o mesmo. Ele é aquele que investe em você, Ele não desiste de você e Ele quer trazer a vitória sobre a tua vida, creia nisso. Mas é necessário que você convide Jesus, que você realmente dê o primeiro lugar para o Senhor. Buscar é o Senhor em primeiro lugar
acima de todas as coisas, e as demais coisas serão acrescentadas na tua vida. Acredite nisso. Talvez você já tenha batido em muitas portas, você já tenha ido a vários lugares e você não tem paz, você não tem alegria. Chegou a hora de clamar por Jesus, chegou a hora de pedir o socorro para o Senhor. Pedir o socorro para aquele que tem o poder nas suas mãos, aquele que é paz, aquele que traz alegria, aquele que traz vida e quer te fortalecer em meio a este mundo mau, em meio a essas tempestades da vida. Porque você sabe, o primeiro coração a chorar é o coração de Deus, porque Ele não quer ver você na situação de degradação, de tristeza, de separação, de humilhação, de vergonha, de remorso. O Senhor, antes Ele quer dar a você uma vida em abundância, uma vida que realmente faça a diferença. Acredite nisso. Volte-se para o Senhor, volte-se para aquele que não desiste de você. E Ele estava ali naquele barco, e a Bíblia fala que quando Ele deu ordem àquele mar para que se aquietasse, o que houve? Houve grande bonança. É o que vai acontecer na sua vida. Você vai enfrentar as dificuldades de outra maneira, você vai enfrentar os vendavais da vida de outra maneira. Sabe de que maneira? Com a ajuda do Senhor, com o socorro do Senhor, na força do Senhor, na força daquele que investe em nós e que nos ajuda. E veio a bonança, o mar se aquietou e eles puderam navegar em paz. Eles puderam estar se conduzindo em paz. É dessa maneira que acontece na nossa vida. Quando Jesus chega, algo acontece, se nota a diferença. Jesus está bem perto, chame por Ele, clame por Ele. Clame por aquele que tem algo especial, por aquele que tem a solução para o teu problema e tem a solução para aquilo que você está apresentando a Ele. E a palavra de Deus diz assim: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? É dessa maneira que o Senhor fala para mim, para você. Por que você ainda é tão tímida? Ainda não tendes fé? Clame ao Senhor, busque ao Senhor, apresente ao Senhor isso que você está passando, isso que você está enfrentando. Apresente da maneira que você sabe, do jeito que você sabe. E com certeza, o Senhor vai usar esta fé que tu tem para te trazer a vitória. Acredite nisso. Acredite que Ele é Deus e se importa com você. Qualquer que seja a tua situação, qualquer que seja o teu problema, qualquer que seja, sabe, aquilo que você esteja passando, vamos acreditar que Deus é fiel e que Ele tudo pode fazer, que Ele tudo pode resolver. Está interessado em fazer algo especial na sua vida. Ele tem feito assim na vida de muitos. Ele tem feito assim na vida de homens e mulheres que têm dado o primeiro lugar. Receba o milagre do Senhor, receba a bênção do Senhor onde você está. Acredite que o Senhor pode fazer. Acredite que Deus tudo pode fazer, que Deus tem poder e Ele vai fazer a diferença na sua vida. Clame por Ele, chame por Ele. Às vezes nós chamamos por tantas coisas, por tantas pessoas, e não chamamos pelo Senhor. E o Senhor está bem perto, o Senhor está bem perto de você, o Senhor está aí do teu lado. Ele quer ouvir a tua voz e com certeza Ele mandará que o mar se aquiete, que a tempestade vá-se embora e você seguirá glorificando a Deus, porque Ele se importa com você e Ele traz vitória para a tua vida. Creia no Deus do impossível. A Bíblia Sagrada diz assim: haveria alguma coisa impossível para o Senhor? A única coisa que torna impossível o agir de Deus na nossa vida é a nossa incredulidade. Quando a gente não acredita, não crê que o Senhor pode fazer, então fica difícil para o Senhor trabalhar no coração duvidoso, numa pessoa que não crê no seu amor, que não crê no seu poder, que não crê na sua misericórdia. Mas que nesta noite o Espírito Santo possa estar trabalhando na sua vida, possa estar trabalhando no seu coração e você pode acreditar que Deus pode. O nosso Deus, o Deus a quem eu sirvo, o Deus a quem você serve, ou se você ainda não serve a esse Deus, creia nele. Dirija a sua oração, dirija o seu pensamento, as suas forças para Ele. E com certeza, Ele trará cura para você, trará a resolução dos seus problemas, trará fortalecimento para a sua vida. E o que é melhor de tudo, levará você um dia para o céu. Esse é o Deus que nós servimos. Esse é o Deus que hoje se apresenta para mim e para você. É o Deus que acalma a tempestade. É o Deus que faz com que você se volte para Ele, dependa dEle. E siga dizendo: olha, Senhor, eu sou Tua, eu dependo de Ti. E tudo o que Tu fizer, Senhor, eu serei agradecida, porque Tu estás comigo.
Que o Senhor te abençoe, que o Senhor continue te fortalecendo, que a mão do Altíssimo possa estar te sustentando, te segurando, que os pensamentos do Senhor, eles possam ser os seus pensamentos, e que você possa ter assim, ainda hoje, uma noite abençoada, um final de semana na presença do Senhor. Acredite que Deus, Ele não desiste de você. Deus investe em você e quer fazer o melhor para a tua vida, em nome e para a glória de Jesus. Fique na paz do Senhor e até o próximo programa, se o Senhor nos permitir. Fique na paz e até lá, em nome de Jesus. Onde guiar-me, meu Senhor, eu seguirei você. Cante comigo. É sua mão que me conduz por ferida sobre a cruz. Yeah. Prazer em te seguir, descanso e paz me faz sentir, doce a mim o teu querer, gozo me traz te obedecer. Lá ficou morto, velho eu. Lá meu espírito sempre. Que a paz e a
É um prazer cumprimentar os telespectadores do programa Aspecto Cristão e trazer uma mensagem da parte de Deus para os nossos corações. Eu quero convidá-los a abrir a Bíblia. Eu suponho que você talvez tenha um exemplar da Bíblia em sua casa. Eu quero convidá-los a abrir a Bíblia em 1ª Epístola de Paulo aos Coríntios, capítulo 1º, e o verso de número 9. Fiel é Deus, pelo qual fostes chamados para a comunhão de seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. O tema que eu gostaria de dar a esta mensagem é chamados à comunhão. E é exatamente isso que o verso diz. Em sua fidelidade, Deus nos chamou à comunhão através de seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Quando falamos em comunhão, precisamos definir um pouco essa palavra. Comunhão significa identidade de propósitos, de pensamentos, os mesmos objetivos, caminhar na mesma direção. A palavra grega para comunhão é koinonia e ela tem um sentido até físico, ou seja, partilhar as coisas físicas de tal maneira que haja uma identidade muito precisa entre duas pessoas. E para que haja comunhão, é óbvio que comunhão, no mínimo, exige a participação de duas pessoas. Basicamente, portanto, comunhão é isso. Agora, diz o texto que fomos chamados à comunhão com Deus, mediante a pessoa do Senhor Jesus Cristo. Ou seja, precisamos estreitar o nosso relacionamento com Deus, aprofundar a nossa amizade com Deus, aprofundar a nossa identidade com Deus, de tal maneira que os nossos pensamentos sejam os pensamentos de Deus. Os nossos propósitos sejam os propósitos de Deus. Os nossos objetivos sejam os objetivos de Deus. Esse é o sentido básico da palavra comunhão. É interessante que um casal, à medida que vive junto ao longo dos anos, vai se aprofundando de tal maneira nessa comunhão que depois de 20, 30, 40 anos de casados, eles se entendem perfeitamente se essa comunhão foi cultivada ao longo dos anos. Agora, deixe-me dizer aqui algumas coisas sobre comunhão. Primeiro, comunhão não é estática. Comunhão é dinâmica. Comunhão é um processo em que você tem um ponto de partida e dali para frente você vai vivendo esse processo de maneira dinâmica e vai aprofundando esse processo de comunhão, de modo que você vai se identificando dia a dia com a outra pessoa com a qual você comunga. É importante frisar isso porque na vida nada se faz sem relacionamentos. Nós dependemos de relacionamentos. Nós dependemos uns dos outros. E esses relacionamentos se baseiam na comunhão. A Bíblia diz: andarão os dois juntos se não estiverem de acordo. Não é preciso buscar aí nos livros de autoajuda, nem nos grandes especialistas na área dos relacionamentos, para se descobrir a verdade está aí. Se não houver acordo, duas pessoas não podem caminhar juntas. E para caminhar juntas, elas precisam se relacionar. E para se relacionar, elas precisam ter comunhão uma com a outra. Estamos falando de nossa comunhão com Deus. E essa comunhão é um processo que começou um dia. Quando começou essa comunhão com Deus? No dia que nós reconhecemos Deus como nosso Pai e recebemos a Cristo como Senhor e Salvador. Nesse dia, houve uma mudança de direção. Nós passamos agora a caminhar com Deus.
E Deus, de maneira muito especial, muito direta, passou a caminhar conosco. E a partir daí nós temos um processo que se aprofunda dia a dia e que a cada dia em que vivemos, nós passamos a conhecer mais ao Senhor. Nós passamos a conhecer aspectos que talvez há 3 anos nós não conhecíamos, mas hoje conhecemos. E daqui a 3 anos nós vamos conhecer outros aspectos que hoje não conhecemos e que serão decorrentes do aprofundamento dessa nossa comunhão com Deus. Eu poderia exemplificar isso com um texto bíblico das águas purificadoras que Ezequiel viu em sua visão, em que ele adentra as águas de um rio e inicialmente essas águas batem nos pés, depois essas águas batem nos joelhos, finalmente ele se aprofunda um pouco mais e essas águas batem aqui na região dos seus quadris, e finalmente ele se aprofunda um pouco mais e já não encontra pé, e ele é obrigado a nadar, ele passa a ser conduzido pelas águas, porque ele já não consegue caminhar com os seus próprios pés. Em nossa comunhão com Deus acontece o mesmo processo. Nós vamos vivendo inicialmente naquela superficialidade e queremos ajudar a Deus, no sentido de que Deus precisa da nossa ajuda para fazer as coisas acontecerem. Queremos andar com os nossos pés, mas se não ficamos ali na margem do rio, se nos aprofundamos um pouco mais, nós descobrimos que podemos descansar em Deus, que Ele nos conduz de maneira sábia. Mas se andamos um pouco mais, dali a pouco, o que vai acontecer? Nós passaremos a ser conduzidos por Deus. A Bíblia diz: andai em espírito e não cumprireis as obras da carne. Então, comunhão com Deus é um processo que você desenvolve dia a dia. Outro exemplo que eu posso usar é do relacionamento do Senhor Jesus com os seus discípulos. A Bíblia diz que Jesus teve 70 discípulos que foram chamados eventualmente e saíram pregando, curando os enfermos, ressuscitando os mortos, levantando os paralíticos, dando vista aos cegos, fazendo com que os surdos ouvissem. E eles voltaram muito felizes e contaram todas as maravilhas, todos os eventos que aconteceram durante a sua jornada. E Jesus lhes disse: alegrai-vos antes, porque tendes os vossos nomes escritos no livro da vida. Ou seja, maravilhas fazem parte da nossa história, mas não é o que importa. O que importa é a nossa comunhão com Deus. Mas além desses 70 discípulos, a Bíblia fala de 12 que foram chamados para estar mais próximos de Jesus. Esses, por 3 anos, por 3 anos, eles estiveram com Cristo, andaram com Cristo, viveram com Cristo, experimentaram as dores de Cristo, dormiram com Cristo, ou seja, puderam aprofundar essa identidade com Cristo. Mas dentre esses 12 discípulos, a Bíblia fala de 3, Pedro, Tiago e João. Somente eles participaram de 3 eventos marcantes na vida de Cristo. Somente eles estiveram no Monte da Transfiguração. Somente eles estiveram lá dentro da casa de Jairo, quando a filha de Jairo foi ressuscitada. E somente eles, esses 3, Pedro, Tiago e João, que são considerados colunas da igreja, somente eles experimentaram o Getsêmani com Jesus. Ou seja, o aprofundamento da comunhão permite que você experimente as maravilhas de Jesus, como na casa de Jairo, permite que você experimente a glória de Jesus, como no Monte da Transfiguração, e também a comunhão permite que você experimente em si mesmo os sofrimentos, a dor que Jesus padeceu para tomar sobre si os nossos pecados. Mas para finalizar a minha mensagem neste programa, dentre esses 3 discípulos, houve um que foi o mais íntimo de todos, foi o apóstolo João. Era o discípulo, você pode encontrar isso no Evangelho de João,
Todas as vezes que se refere a ele próprio, refere-se dizendo o discípulo a quem Jesus amava. E no dia da Páscoa, da celebração com seus discípulos, quando Jesus disse que um dentre eles iria traí-lo, os discípulos estavam um pouco distantes e Pedro, lá de onde estava, virou-se para João e disse: você que está aí do lado de Jesus, pergunte a ele. Sabe por quê? Porque João era o único que tinha a liberdade de reclinar a sua cabeça no peito de Jesus. Para reclinar a cabeça no peito de alguém, você precisa ter intimidade. Para você ter um gesto dessa natureza, precisa ter intimidade. Então, nesta oportunidade em que eu lhe convido para experimentar a comunhão com Deus, baseado no texto que lemos, em que fomos chamados à comunhão, por favor, avance, prossiga, aprofunde a sua comunhão, de tal maneira que você chegue naquele estágio em que você tenha a liberdade de reclinar a sua cabeça no peito de Jesus, ou já não ser conduzido pelos seus pés dentro do rio, mas agora ser conduzido apenas pelas águas. E aí você vai ver o que é viver em comunhão com o Senhor Jesus. Que Deus lhe abençoe abundantemente.